寻觅，你神要让所有的寻求之人都重见光，看见身在以色列的以色列的荣耀，看见神驾着白云早已来在人间，看见白云朵朵。 看见果实累累，更看见以色列的耶和华神。看见有太人的父子，看见人所盼望的。 李赛娘也看见历代君王逼迫的深。 在生多少年的人，献给盼望神。驾着白云来的人，献给盼望神再次，在此显献的以色列。 Que maravilhoso. Que Esse vídeo realmente me marcou e me surpreendeu. Deus traz sua glória de Israel para o Oriente nos últimos dias. Ele apareceu na nação mais resistente a Deus dentre todas, a China, realizando sua obra e expressando a verdade, para conquistar e salvar todas as pessoas no universo. Esse é o poder e a sabedoria de Deus. Sim. Sim. O fato de Deus aparecer e trabalhar na China é profundamente significativo. No passado, eu não conhecia bem a obra de Deus. Com base em minhas noções, eu pensava que o Senhor apareceria em Israel quando retornasse. Só depois de ler as palavras de Deus Todo-Poderoso, que compreendi o mistério da aparição e do trabalho de Deus na China. Ótimo. Muito bem. Quero compartilhar minha experiência de aceitar Deus Todo-Poderoso. Ótimo. Depois de encontrar a fé no Senhor, busquei com entusiasmo passei a ser voluntária e pagava o dízimo regularmente todos os meses. Em abril de 2011, vim para a Coreia do Sul para trabalhar e, por mais ocupada que eu estivesse com o trabalho, eu ainda frequentava os cultos no domingo. Mas, para minha tristeza, os sermões do pastor eram a mesma coisa de sempre. Os membros frequentemente cochilavam ou ficavam conversando. Não havia nenhuma alegria no ambiente. Com o tempo, passei a não querer ir aos cultos. Mas, pelo fato de eu ser uma cristã, Achei que não era certo deixar de ir. Assim, me forcei a continuar frequentando. Então, um dia, por acaso, encontrei uma amiga da minha antiga igreja, a irmã Zal. Ela me convidou a ir à casa dela. E sua amiga, a irmã Li, também foi. Nos conhecemos naquele dia, mas nos demos bem imediatamente. Conversamos sobre a nossa situação e sobre a desolação que acontecia na igreja. A irmã Li comunicou conosco sobre a desolação da igreja estar acontecendo, porque Deus está realizando uma nova obra, e porque a obra do Espírito Santo mudou, que devemos ser como as virgens sábias, buscando a aparição de Deus e ouvindo a Sua voz, para que possamos acolher o Senhor. Achei as palavras dela bastante esclarecedoras. Depois, a irmã Lhe disse: O Senhor Jesus já retornou. Ele encarnou como Deus Todo-Poderoso. E apareceu na China para realizar sua obra, expressando a verdade e realizando a obra de julgamento e purificação. Deus Todo-Poderoso iniciou a era do reino e concluiu a era da graça. Todos os que aceitarem sua obra nos últimos dias são arrebatados diante do trono de Deus. Estão recebendo a provisão da palavra de Deus e participando do banquete das bordas do Cordeiro. Amém! Amém. Fiquei chocada com o que a irmã lhe disse e tive dificuldade de acreditar nela. O senhor retornou e veio para a China? Na época do Velho e do Novo Testamento, Deus realizou sua obra em Israel. Além disso, a Bíblia diz: Naquele dia estarão seus pés sobre o Monte das Oliveiras que está defronte de Jerusalém para o Oriente. Se o Monte das Oliveiras será fendido pelo meio, do Oriente para o Ocidente, haverá um vale muito grande e metade do monte se removerá para o Norte e a outra metade dele para o Sul. Nos últimos dias, o Senhor deve aparecer no Monte das Oliveiras em Israel. Como ele poderia estar na China? Expressei minha confusão à irmã Li. Irmã, como foi que ela respondeu? Ela simplesmente sorriu e disse: As profecias sobre o retorno do Senhor são misteriosas. Não conseguimos compreender o seu significado. Só depois que uma profecia tiver sido cumprida e vermos como Deus realizou sua obra, é que podemos compreender o que tal profecia significava. Não devemos limitar a obra de Deus usando o significado literal das profecias. Se o fizermos, corremos o risco de resistir a Deus. Vejam os fariseus, por exemplo. Eles se agarraram ao significado literal da profecia sobre a vinda do Messias, pensando que, quando o Senhor viesse, teria que ser chamado Messias. Se ele não se chamasse Messias, não poderia ser o Cristo. O resultado foi que acabaram condenando, resistindo à obra do Senhor Jesus e perderam a salvação de Deus. Sendo assim, se limitarmos a obra de Deus com base numa interpretação literal da Bíblia, e não investigarmos os fatos da aparição e obra de Deus, corremos o risco de cometer o mesmo erro dos fariseus. Sim. Nos últimos dias, Deus Todo-Poderoso realiza a obra de julgamento, começando pela casa de Deus, expressando todas as verdades que purificam e salvam a humanidade, como uma enorme luz brilhante surgindo no Oriente. Em pouco mais de 20 anos, a obra de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias se espalhou por toda a China e agora alcançou até mesmo outros países ao redor do mundo. A palavra manifesta em carne, uma coletânea das palavras de Deus Todo-Poderoso, foi traduzida para mais de 20 línguas e publicada na internet para que as pessoas de todo o mundo possam buscar e investigar. A obra Sim. de Deus Todo-Poderoso nos últimos dias cumpriu completamente a seguinte profecia do Senhor Jesus. Porque assim como o relâmpago sai do oriente e se mostra até o ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem. E o que está no livro de Malaquias 1:11. Mas desde o nascente do sol, até o poente é grande entre as nações o meu nome. Diz Jeová dos Exércitos. Amém. Ao ouvir isso, percebi de lo O Senhor retornou na China, não em Israel. E a Bíblia profetizou isso há muito tempo. Em seguida, a irmã Lília leu outra passagem das palavras de Deus Todo-Poderoso. Eu vou ler para vocês. Muito bom. Ótimo. Deus Todo-Poderoso diz. Na verdade, Deus é o mestre de todas as coisas. Ele é o Deus de toda a criação. Ele não é o Deus somente dos israelitas, nem somente dos judeus. Ele é o Deus de toda a criação. Os dois estágios anteriores de sua obra aconteceram em Israel, o que gerou certas concepções nas pessoas. Elas acreditam que Jeová realizou sua obra em Israel. Que o próprio Jesus realizou a sua obra na Judéia, além disso, que ele se encarnou para realizar a obra. E, seja como for, a obra não se estendeu para além de Israel. Deus não operou nos egípcios nem nos indianos, ele só operou nos israelitas. As pessoas formam então várias concepções. E delineiam a obra de Deus dentro de determinado escopo. Elas dizem que, quando Deus opera, Ele o deve fazer, em meio ao povo escolhido e em Israel. Exceto pelos israelitas, Deus não opera em mais ninguém, nem há qualquer escopo maior de sua obra. Elas são particularmente rigorosas quando se trata de manter o Deus encarnado na linha, não permitindo que ele vá além das fronteiras de Israel ora não são todas estas apenas concepções humanas deus fez os céus a terra e todas as coisas além de toda a criação como ele poderia restringir sua obra apenas a israel se assim fosse qual seria o objetivo de toda a sua criação ele criou o mundo todo e realizou o seu plano de gestão de seis mil anos não apenas em israel mas também em cada pessoa do universo Se fosse agir de acordo com as concepções humanas, Deus seria somente o Deus dos israelitas e seria incapaz de estender sua obra às nações gentias, porque seria apenas o Deus dos israelitas e não o Deus de toda a criação. As profecias dizem que o nome de Jeová seria magnificado em meio às nações gentias e que ele seria propagado às nações gentias. Por que isso foi profetizado? Se Deus fosse somente Deus dos israelitas, ele só operaria em Israel. Além disso, ele não propagaria esta obra e não faria tal profecia. Desde que ele fez esta profecia, ele estenderá a sua obra às nações gentias e a todas as terras. Já que declarou isso, ele deve cumprir. Este é o seu plano. Pois ele é o Senhor que criou os céus, a terra e todas as coisas, e o Deus de toda a criação. Independentemente dele operar em meios israelitas ou por toda a Judéia, a obra que ele faz é a obra de todo o universo e de toda a humanidade. A obra que ele faz hoje na nação do grande dragão vermelho, numa nação gentia, ainda é a obra de toda a humanidade. Israel pode ser a base de sua obra na terra, Semelhantemente, a China também pode ser a base de sua obra em meio às nações gentias. Ele não cumpriu agora a profecia de que o nome de Jeová será magnificado em meio às nações gentias? Amém. Amém. Graças a Deus. Amém. Amém. Depois, a irmã Lee comunicou: Deus é o Senhor de toda a criação, Ele governa sobre todo o universo. E preside o destino de todos os homens. Ele não é apenas o Deus dos israelitas, mas mais do que isso, ele é o Deus de toda a criação. E como tal, ele tem o direito de realizar sua obra em qualquer nação e entre qualquer povo. Qualquer que seja o país em que ele aparecer e trabalhar, sua obra é feita pelo bem de toda a humanidade e é a fim de guiá-la em seu desenvolvimento. Na era da lei, por exemplo, Deus Jeová usou Moisés para proclamar sua lei em Israel e dar início à era da lei. Depois, usando essa nação como centro, ele aos poucos expandiu sua obra para outras terras, para que todas as nações e povos pudessem honrar seu nome como grandioso. Na era da graça, o Senhor Jesus realizou a obra de redenção na Judéia. Só que o Senhor Jesus não redimiu apenas os judeus, mas sim redimiu toda a humanidade. Agora, dois mil anos depois, o Evangelho do Senhor se espalhou aos quatro cantos do mundo. Nos últimos dias, Deus Todo-Poderoso está usando a China como um local de teste para a sua obra, antes de expandi-la por todo o universo. Agora, as palavras e a obra de Deus Todo-Poderoso são como uma grande luz que brilha desde o Oriente e ilumina as nações do Ocidente com testemunhos. Grandes multidões já ouviram a voz de Deus nas palavras de Deus Todo-Poderoso e vieram para diante do trono de Deus para aceitar o julgamento e a purificação de suas palavras. Amém. Vemos que, não importa a era, quando Deus decide aparecer e trabalhar em meio a um povo ou uma nação, ele sempre escolhe um lugar para começar a trabalhar. Depois, usando esse local como exemplo, aos poucos ele expande sua obra para outros locais, para concluir sua obra de salvar a humanidade. Esse é o princípio por trás da obra de Deus. Se nos guiarmos por nossas noções e imaginações, pensando que, como Deus trabalhou em Israel, tanto na era da lei quanto na era da graça, ele deve ser apenas o Deus de Israel, que o Evangelho só pode vir de Israel. Só o povo de Israel é o verdadeiro povo escolhido de Deus e os únicos dignos de suas bênçãos. E que Deus não aparecerá e obrará nas nações gentias? Não estaríamos assim delimitando Deus? Sim. Deus diz: é grande entre as nações o meu nome. Então, como isso seria realizado e cumprido? Deus se tornou carne nos últimos dias e realiza a sua obra na China, um país governado pelo ateísmo, a fim de destruir as noções das pessoas e mostrar que ele não trabalha de acordo com as regras, mas de acordo com seu próprio plano. Ele também nos mostra que não salva apenas o povo de Israel, mas também os gentios. Deus é o Deus de toda a humanidade. Não apenas o Deus de um único país ou de um povo. Amém. Onde quer que Deus apareça e trabalhe, é sempre significativo. E Ele sempre escolhe o lugar que melhor servirá ao propósito de salvar o homem. sim. Ah, sim. A comunhão da irmã Lee fez com que eu sentisse vergonha. Pois sabendo que Deus realizou sua obra durante a Era da Lei e a Era da Graça em Israel, eu pensava que Ele só apareceria e trabalharia em Israel. Se Deus realizasse sua obra novamente em Israel nos últimos dias, eu o teria delimitado ainda mais como Deus dos israelitas. E isso significaria negar que Deus é o governante de toda a humanidade. Significaria estar resistindo a Deus. Ah, sim. Onde Deus aparece e realiza sua obra, é sempre um reflexo de seu plano e sua sabedoria. Somos inadequados para fazer comentários sobre a obra de Deus e mais ainda para delimitar sua obra. Mas eu ainda tinha algumas reservas. A China é um país governado por um regime ateu. É o país que mais nega e resiste a Deus. Se Deus não pretende aparecer e realizar sua obra em Israel, por que ele não a realiza em nações como os Estados Unidos ou o Reino Unido, onde o cristianismo é a religião principal? Por que a China, dentre todos os lugares? Expressei essas dúvidas à irmã Li. A irmã Li tratou de responder o seguinte. Deus escolhe em que país e local realizar sua obra, com base nas necessidades de sua obra. Sempre há um significado especial por trás de sua escolha. O próprio Deus Todo-Poderoso falou claramente sobre isso. Então, a irmã Lee leu uma passagem das palavras de Deus Todo-Poderoso. Irmã, posso ler a passagem? Claro. Deus Todo-Poderoso diz. A obra de Jeová foi a criação do mundo, foi o início. Este estágio da obra é o fim e a conclusão da obra. No início, a obra de Deus foi realizada entre os escolhidos de Israel, e ela foi o alvorecer de uma nova época no mais santo de todos os lugares. O último estágio da obra é realizado no mais impuro de todos os países para julgar o mundo e levar ao fim da era. No primeiro estágio, a obra de Deus foi feita no mais brilhante de todos os lugares, enquanto o último estágio é realizado no mais tenebroso de todos os lugares. E essas trevas serão expulsas, a luz surgirá e todo o povo conquistado. Quando as pessoas deste lugar mais impuro e mais tenebroso de todos tiverem sido conquistadas e toda a população tiver reconhecido que existe um Deus, que é o verdadeiro Deus. Quando cada pessoa tiver sido totalmente convencida, esse fato será utilizado para realizar a obra de conquista em todo o universo. Este estágio da obra é simbólico. Uma vez concluída a obra desta era, a obra de seis mil anos de gerenciamento chegará a um fim completo. Uma vez que aqueles que estão no mais tenebroso de todos os lugares tiverem sido conquistados, é evidente que também será assim em todos os outros lugares. Como tal, apenas a obra de conquista na China carrega um simbolismo significativo. A China incorpora todas as forças das trevas. E o povo da China representa todos aqueles que são da carne de Satanás e de carne e sangue. O povo chinês foi o mais corrompido pelo grande dragão vermelho, que tem a mais forte oposição a Deus, cuja humanidade é mais baixa e impura. E por isso, ele é o arquétipo de toda a humanidade corrupta. É nas pessoas da China que a corrupção, a impureza, a injustiça, a oposição e a rebeldia se manifestam mais completamente. E se revelam em todas as suas variadas formas. Por um lado, elas são de baixo calibre, e por outro, sua vida e mentalidade são atrasadas e seus hábitos, ambiente social, família de nascimento, todos são baixos e os mais atrasados. Seu status também é baixo. A obra é simbólica neste lugar. E após esta obra de teste ter sido realizada em sua totalidade, a obra subsequente de Deus será muito melhor. Se este estágio da obra puder ser concluído, então a obra subsequente nem é preciso dizer. Uma vez que esta etapa da obra tiver sido realizada, um grande êxito terá sido plenamente alcançado e a obra de conquista por todo o universo terá chegado totalmente ao fim. De fato, assim que a obra entre vocês tiver sido bem sucedida, isso será equivalente a um sucesso em todo o universo. Essa é a importância do por faço vocês servirem de modelos, exemplos. Rebelião, oposição, impureza, injustiça. Tudo isso é encontrado nessas pessoas. E nelas está representada toda a rebeldia da humanidade. Elas são realmente demais. Assim, elas são apresentadas como a epítome da conquista. Uma vez conquistadas, se tornarão naturalmente exemplo e modelo para outras pessoas. Amém. Amém. Graças, Graças a Deus. A Deus. Depois, a irmã Li comunicou: Deus escolhe tanto o local quanto o alvo de sua obra, em cada um de seus estágios, com base nas necessidades de sua obra. Sempre existe um significado específico e é sempre para a salvação da humanidade. Por exemplo, Deus realizou os dois primeiros estágios da obra em Israel porque os israelitas eram um povo escolhido de Deus. Eles criam em Deus e o adoravam, tinham um temor a Deus no coração e eram o povo menos corrompido de toda a humanidade. Por isso, foi muito mais fácil para Deus criar um grupo exemplar de adoradores ao trabalhar entre os israelitas. E assim, a obra de Deus poderia se espalhar com mais rapidez e facilidade. Para que toda a humanidade pudesse saber sobre a existência e a obra de Deus. E mais pessoas pudessem vir para diante de Deus e receber sua salvação. Ter realizado os dois primeiros estágios da obra de Deus em Israel foi verdadeiramente simbólico. Deus selecionou Israel totalmente de acordo com as necessidades de sua obra. Nos últimos dias, Deus realiza a obra de julgamento e purificação. Ele expressa a verdade para julgar e expor a corrupção e iniquidade da humanidade, mostrando à humanidade seu caráter justo, colérico e que não pode ser ofendido. Por isso, ele tem de escolher o povo mais corrupto e resistente a Deus para dar o exemplo. Somente ao fazer isso, a obra de Deus pode alcançar o melhor resultado. Como todos sabem, dentre todos os povos da humanidade, os chineses são o povo mais atrasado e o mais corrompido por Satanás. Eles são o povo mais impuro, mais insignificante, que mais nega e resiste a Deus de toda a humanidade. São o um arquétipo de toda a humanidade corrupta. Ao realizar a obra de julgamento na China e atacar o caráter corrupto do povo chinês, Deus revela a humanidade do modo mais completo e incisivo. E a verdade que ele expressa é a mais completa e que melhor revela seu caráter santo e justo. Sim. É sim. Deus usa a verdade expressa por meio de Sua obra com o povo escolhido da China, com o propósito de conquistar e salvar toda a humanidade, e permitir que eles vejam Seu caráter santo e justo, para que todos se acheguem a Ele para louvá-Lo. Essa é a sabedoria da obra de Deus. Amém! Se o povo mais corrupto puder, será aperfeiçoado por Deus, então, aperfeiçoar o resto da humanidade será algo natural, e Satanás também será completamente destruído. Ao realizar sua obra na China, Deus receberá o mais estrondoso testemunho e a maior glória. Porque tanto o povo de Israel quanto as nações cristãs, como os Estados Unidos e o Reino Unido, não são exemplos de humanidade corrupta para Deus operar e aperfeiçoar. Com eles, o objetivo final de conquistar e salvar toda a humanidade não seria alcançado. Sim, Sim é. é isso. Assim, o fato de Deus trabalhar com os chineses conforme as necessidades da obra de julgamento é muito mais representativo, é extremamente significativo. Amém. Pelo objetivo e local da obra de Deus e seu efeito definitivo em cada estágio, podemos ver que a obra de Deus é de fato sábia e maravilhosa. É Sim. Ao ouvir isso, eu disse entusiasmada: Sim, Israel é uma nação que adora a Deus e as pessoas lá são as menos corrompidas. Se o Senhor retornasse para realizar Sua obra em Israel, a obra de conquista de Deus não alcançaria um bom resultado. De todas as nações, a China é a mais atrasada e é aquela que mais resiste a Deus. Assim, ao conquistar os chineses, além de alcançar o maior resultado com Sua obra de conquista, Deus também manifesta todo o Seu poder e sabedoria. Agora vejo o quanto é significativo o fato de Deus realizar Sua obra na China nos últimos dias. Amém! Antes, eu não conhecia a obra de Deus. Mas a limitei usando minhas próprias noções e imaginações. Como eu era arrogante. Então, a irmã Li continuou. Não importa como ou onde Deus realiza a sua obra. O fato é que sempre existe mistério e verdade a se buscar. Quanto a como devemos acolher o retorno do Senhor, o Senhor Jesus nos disse. Mas à meia-noite ouviu-se um grito: Eis o um noivo, saí-lhe ao encontro. As minhas ovelhas ouvem a minha voz. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa. E, e com, com ele cearei e ele comigo. Amém. Sendo assim, ao acolher a vinda do Senhor e buscar sua aparição, a coisa mais importante a se fazer é ver se existe a expressão da verdade e a voz de Deus. Pois onde quer que a verdade seja expressa, lá também estará a voz de Deus, assim como sua aparição e obra. Isso é absolutamente verdade. Sim, sim. sim. Exatamente como Deus Todo-Poderoso diz. Quanto mais as pessoas acreditam que algo é impossível, mais provável é que isso ocorra. Pois a sabedoria de Deus se eleva acima dos céus. Os pensamentos de Deus são mais elevados que os pensamentos do homem. E a obra de Deus transcende os limites do pensamento e das noções do homem. Quanto mais algo for impossível. Mais a verdade para ser buscada. Quanto mais algo estiver além das noções e da imaginação do homem, mais irá conter a vontade de Deus. Pois onde quer que Deus se revele, Deus ainda é Deus. E sua substância nunca mudará por conta do local ou modo de sua aparição. O caráter de Deus continua o mesmo, onde quer que estejam suas pegadas. Não importa onde estejam as pegadas de Deus. Ele é o Deus de toda a humanidade. Assim como o Senhor Jesus não é apenas o Deus dos israelitas, mas é também o Deus de todos os povos da Ásia, Europa e América. E mais ainda, é o único Deus em todo o universo. Vamos então buscar a vontade de Deus, descobrir sua aparição em suas declarações e manter o ritmo de seus passos. Deus é o caminho, a verdade e a vida. Suas palavras e sua aparição existem simultaneamente. E seu caráter e pegadas estão abertos para a humanidade o tempo todo. Amém. Graças, Graças, a, Deus. A, Deus. Graças a Deus. As palavras de Deus Todo-Poderoso solucionaram a minha confusão. Elas revelaram os mistérios sobre a aparição e obra de Deus, refutando completamente minhas noções anteriores. Por muitos anos. Eu ansiei por receber o retorno do Senhor, mas nunca percebi que estava limitando a Aparição e a obra de Deus segundo o que eu imaginava e as palavras literais da Bíblia. Como eu era cego e ignorante. Depois que a reunião terminou, pedi à Irmã Linha um exemplar de a palavra manifesta em carne expressa por Deus Todo-Poderoso. Ao ler as palavras de Deus Todo-Poderoso, vi como elas desvendam muitos dos mistérios da Bíblia como plano de gestão de seis mil anos de Deus para a salvação da humanidade, a verdade e é a história por trás da Bíblia, o significado dos nomes de Deus, o mistério das encarnações, como Deus define o desfecho e o destino de todas as pessoas, como esta era será encerrada e como o reino de Cristo será concretizado aqui na terra, e muito mais. Nenhum outro senão Deus seria capaz de desvendar tais mistérios, as palavras que Deus Todo-Poderoso expressa são cheias de autoridade, poder e majestade. Não há dúvidas de que elas são declarações de Deus. É mesmo. Isso mesmo. Tive certeza absoluta de que Deus Todo-Poderoso é o Senhor Jesus retornado. Aceitei a obra de Deus Todo-Poderoso sem hesitação. E agora sigo os passos do Cordeiro. Graças a Deus. Amém. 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 Essa comunhão, é graças a Deus. Muito Amém. Amém. Graças Comquelas a Deus. palavras.